Eu sei que a arapuca, ela pega a cutia, porém a cutia escapa pelo peso da arapuca ser pouco e ela levanta. Então eu quero fazer uma arapuca e colocar uma pedra em cima, porque neste caso, se vier o pássaro como a saracura ou outros eu pego, mas pego também a cutia.